Bom dia, meu amigo, beleza? A gente conseguiu tirar a roda agora, certo? Só que acontece, porque o barulho é porque o cubo de roda tá torto. Tá vendo como que ele joga de lado? Ele tá pra lá e pra cá, ó. Aí conforme ele gira torto, ele pega e não pega, aí fica tic, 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 tic. Aqui tem que trocar cubo e rolamento, tá? Esse lado aqui, ó. Não tem como trocar uma peça e a outra deixar. Aqui é o cubo, tem que trocar o cubo da roda, uma peça inteira.